Fala, guys, tranquilo, que graças era com mais um vídeo. Show. Tava baixando aqui, tava alto. Então, ele lançou o TOG, né? Toy of God lançou. É vertical, é idle, é automático pra caralho. Mas lançou o global. Espero que a gente consiga jogar. Eu tô no servidor 10, tá? Eu não sei se eu vou ficar no servidor 10, mas eu tô no 10. Lançaram 10 servidores, né? Tinha um do acesso antecipado, ninguém vai jogar lá. E tem esses 10 novos, o 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu vou jogar em um deles, né? Eu vou acelerar aqui, fazer o tutorial e mostrar novamente como tá o game, né? Se teve alguma mudança, eu creio que não, né? A parte boa é que agora todo mundo tem acesso ao jogo, tá na Play Store, já dá pra baixar, tá completamente PTBR. Tem gente que consegue girar o jogo aí pro horizontal. Eu não consegui, mas foda-se, sinceramente, né? Eu não me sinto necessidade, não. Infelizmente é ruim para assistir, eu acho, né? Mas aí eu depois, se eu for continuar fazendo o vídeo do game, eu posso, né, fazer uma muganga daquele lado esquerdo ou direito para, tá ligado? Dito isso, vamos ver se, ó, eu tenho 10 servidores. Então são 10 rerolls, tá ligado? O reroll é bem rápido, na real. Eu vou tentar conseguir aqui um lendário, né? Na sumonada. E a conta que eu consegui o lendário, eu vou ficar, tá ligado? É assim, sem muita muganga. É, velho. E eu não vou mentir, cara. Dependendo, eu nem faço isso. Eu só jogo na moral. Pô, é um jogo claramente bem padronizado. Assim, uma coisa de diferente que eu achei é que eu não upo o herói. Eu upo o. Olha só, eu upo a área, né? Por exemplo, eu tô upando esse E e não a boneca. Então, qualquer boneco que eu colocar no local dela vai ficar no nível do que eu deixei, tá ligado? Isso é bem massa, porque você não precisa upar 1.000 bonecos. É só você upar 5 locais e acabou, né? Isso é legal, poupa recurso, né? E faz com que você consiga aí ter vários personagens upados, né? Tecnicamente falando. Na real, você vai conseguir usar vários times diferentes, né? Eu acho que o que vai mudar vai ser, sei lá, pegar boneco repetido, essas mugangas, né? Que eu vou deixar no 2x, né? Já tava. E no automático. Pô, não tem muito segredo, clã. Talvez você jogando no manual consiga dar um time melhor da Ultimate. Mas é um game que claramente o foco é só você assistir. A dificuldade, né? A estratégia é a montagem de times. Creio eu, né? E é só isso, tá ligado? E o local, a posição dos personagens. De resto, eu não acho que vai ter tanta mudança, não. E agora sim, pô, eu até aumentei um pouco aqui o som do jogo. Tá bem boa a dublagem. Parece que a história vai ser fiel do anime, não sei dizer. Nem lembro como é o anime, né? Papo reto, faz muito tempo. Aqui agora eu vou colocar, ó, ele no lugar dela e ela aqui no lugar dele. Ué, aí volta, tá. Aí, tá vendo? Olha, eu. Lembra que eu tinha upado do meio? Aí agora eu peguei o espaço do meio e botei do lado esquerdo. E agora, quem tá nível 10 é o galego, tá ligado? Se ligaram nisso? Então, isso é da hora, né? Isso é da hora. Eu gostei disso. Eu acho que eu nunca tinha visto essa pegada aí em um idol, né? Nunca tinha visto, até no melhor idol que eu joguei, que foi o Street Fighter Duel, eu não tinha visto esse efeito aí. No Street Fighter Duel, a gente tem que upar os personagens, né? E tem algumas mecânicas novas também lá. Mas esse aqui, pra mim, é melhor, né? Esse é o método melhor, ao meu ver. Mais Street Play Friendly. Vamos ver aqui se a gente se dá bem, né, no jogo. Aqui vai falar o que tem vantagem elemental, desvantagem. Aqui, ó, ganhou um bônus, ó. Eu ganhei um bônus que eu tenho 10 companheiros do mesmo elemento. Tá, uma crítica ao game, né? Na real, uma crítica a todo jogo idol, quase. Eu acho uma merda essa parada de você. Ah, se usar boneco do mesmo elemento, você ganha, né, essa bonificação. Por quê? Eu não gosto da ideia, eu não gosto da ideia, porque ela meio que força você a ficar preso no monoelemento, né? Time de monoelemento. Eu sei que dá para não ficar preso, né? E no futuro ninguém fica, a gente faz um mix. Mas é chato, né? Pelo menos eu acho isso. Fica meio chatão o early game, eu acho. Eu acho que quanto mais diversidade de elementos, mais comp diferente você pudesse fazer e testar, melhor, né? E o jogo devia incentivar isso, não o contrário. Dito isso, a animação do jogo tá sensacional, dublagem também. Eu não vou mentir, tá bem fluido, né? O FPS não cai, gráfico tá alto.
O único problema de fato é que é um idol, pô. É, eu trouxe já o idol do TOG, é outro idol, né? Do TOG também, que era nessa pegada. Só que eu acho que aquele era um pouquinho mais mecânico, né? Você poderia influenciar um pouco mais na batalha. Não sei, na real. Eu lembro que tinha arena. Joguei bem pouco ele, mas era um ótimo idol, na real. Só não joguei muito porque tava lançando muito jogo diferenciado, né? Aqui, invocação, né? Isso aqui deve ser, mano, invocação padrão do padrão, tutorial, né? Não é essa que vai ditar o meu reroll. O meu reroll vai ser ditado na próxima. Aqui eu já vou skipar, ó. Aqui, ó. Que nunca deve ser até igual, tá ligado? Todo mundo deve ganhar essa mulher. Todo mundo ganha essa mulher aí. Padrão do padrão. Eu lembro que a minha primeira conta ganhou ela também, né? Então, agora, ó, ganhei um tiro de 10, ganhei o bando pré-registro ainda. Ah, velho, agora. Então, tem uma raridade nesse jogo que é SSR+, né? É a maior raridade do jogo. Então, é uma acima dessa aí do ban, tá ligado? É uma acima dessa aí do ban. Deixa eu ir na loja aqui, deixa eu ver o que que a gente tem. Tem um pack, né, de 4,90, que para quem quiser dominar servidor, eu acho que é muito bom. Que você ganha um pack e já ganha esse bônus de primeira compra. Eu vou fazer isso na conta que eu for jogar, tá ligado? Na conta que eu decidi, no servidor que eu decidi que eu vou jogar, eu vou fazer isso aí. Uma invocação. O que é agora? É assim, eu não sei que boneco é bom e que boneco é ruim, tá ligado? Eu realmente não sei o que é meta e o que não é, o que é bom e o que é ruim. Então é difícil, é difícil. Eu não faço a mínima ideia. Eu, na real, eu devia ver uma tier list agora, assim, clicasse. Tier list. Tower of God New World. Pronto. Eu devia botar tier list Tower of God New World e aceitar o que tiver, tá ligado? Aceitar. O que os caras falar, eu vou fingir que é realidade. Ó, a galera. Mano, eu vou nesse aqui. Os caras. Pô, tá bem realista esse aqui. Achei a tier list boa até, eu acho, mano. Aqui, olha só, velho. Early Game Progression. Tem até um. Só que tá faltando boneco nessa tier list. O melhor é SSR+ aqui. É o cara da bolsa, que é de luz, mas nenhum deles está aqui. Ah, aqui tá falando luz. Os melhores Yellow, o cara anotou. Ban é o melhor, um dos melhores. Ban é esse cara e esse bicho aqui. São tipo um trio muito foda Yellow, tá ligado? Os caras estavam comentando aqui. Peguei visão, peguei visão. Ó, eu vou fazer um vídeo de tier list pra vocês, tá? Só tô vendo aqui o que eu boto aqui, o que eu coloco. E agora eu vou para. Ok. Tá. Então, na minha ideia, pela minha noção aqui, agora eu vou para um boneco de DPS. Essa aqui, ó. Olha só, olha a doideira que eu vou fazer. Na real, toma. É assim, quer saber? Eu vou lançar nada a ver, toma, eu lancei. Esse é meu time, tá ligado? Full Light. Duvido pegar todos agora. Pou! Direto, 10. Ah, não. Eu já vi que não brilhou, cara. Aí eu tô triste. Por favor, mano. Vamos fazer. Cara, eu não peço muito. Eu prometo que eu não peço muito. Eu quero ficar só em uma conta, eu não quero dar reroll. Deixa eu em paz. Tá bom, eu não vou. Mano, eu não vou fazer. Eu vou fazer. Ah, cara, eu vou atrás de. Não vou, não vou, não vou. Não vou. Vai ter que, né? Ó, é agora, hein? Ó, anotem. Ó, vai falar pra mim que não veio nenhum. Que é isso, cara? Que é isso, rapaziada? Que é isso? Não acredito que. Não é possível, não brilhou. Aí tu fala, e aí, cara? Cara, eu soube que são 20 tiros que o jogo dá, né? Então deixa eu ir aqui. E tem código, né, cara? Tem código também o jogo, né? Deixa eu ver em loja aqui. Deve ser pacote. Tem um canto que dá tiro, cara. Cadê esse canto? Progressão.
Passe, tem um passe de. Caralho, tem um passe de batalha, né? Ok. Creio eu, mano, que o resto dos tiros é depois. Tô achando que o resto dos tiros é depois, rapaziada. Aqui, ó. Mais 10. Pronto, pronto. Achei, achei. Tava em missões, tava em missões. Tá. Então eu tenho agora mais 11 tiros. Com 100 tiros aqui eu garanto um. Com 200 tiros eu garanto SSR+, né, mano? Então bora. Brilhou, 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 fiquei. Deixa eu na conta. Cara, deixa eu na conta. Deixa eu na conta. Deixa eu na conta. Isso aí é o quê? É SSR mais? Ou é só SSR? Eu não sei, cara. Só veio um, né? Tudo que... É o ban. Eu tenho dois ban agora. É isso, eu tenho dois ban agora. Não tem pra... Cara, fiquei na conta. Eu sou um cara muito simples, na real. Já tô na conta, é isso. E pode vir outro? Não pode, né? Não tem, né? Tipo, ah, do nada mais um. Não tem, não. Não tem. Tá aí, ó. Que isso, cara? Ganhei o ban. Aumento de probabilidade. É possível acrescentar 5 companheiros de SSR à lista. Probabilidade. Registre todos os 5 para aumento. Melhorar a probabilidade de vocação dos companheiros escolhidos. Os companheiros de virar para o primeiro espaço terá maior taxa de aumento. Ah, então o ban tá com esse buff porque ele é o primeiro. Agora eu vou pegar esse galego aqui, ó. Aí, ó. Tá ligado? É, minha mentalidade é essa. Mentalidade de guerreiro. Tá, dito isso. Ok, ok. Mano, tranquilo. Aqui, caralho, já tem essas bugangas? Já tem gente rushando, cara. Acabou de lançar o jogo e já tem gente profissional rushando. Tá. É, eu acho que eu vou ficar na conta, cara. Porque eu vou explicar. Posso me explicar? Eu posso me explicar? Eu vou me explicar. Eu vou ficar na conta porque eu acho que eu dei sorte, cara. Um tiro de 20. Se você pegar já um... Ah, mas tu já tem o ban... Cara, calma, calma. Ó, fecha. Eu vou upar? Não quero. Posso? Pronto. Aqui, ó, o ban. Olha só. Ruptura de limite. Que eu sou profissional. Ó, ruptura de limite, ó. Isso, olha aí, ó. Agora o meu ban, ó. Selecione para romper limite. Seleciona o quê? Calma, calma que eu fiz merda. Aí tem que ter talento, cara. Então eu não vou fazer isso agora, não. Eu não vou fazer isso agora. Como é? Tá ligado? Como que eu faria isso agora? Não sei nem pra onde vai. Poxa, como é que... Tá, eu não vou clicar aí, não. Cara. Sem pedras de ruptura. Formação do item. Pedra de ruptura de massa. Pra romper o limite de massa, ele aprimora a manipulação. Cara, será que eu fiz merda em botar o ban primeiro? Agora eu tô meio abalado. Porque vai ver isso é farmável, tá ligado? Ah, tanto faz, pô. Idol tem que simulada pra caramba. Eu não vou selecionar nada. Eu vou ficar de boa. A gente vai, né? Vai ficar tranquilo. Eu só vou equipar ele aqui. Não tem nada pra equipar. Carisma. Calma, não vou. Proeficiência. Olha aqui as coisas que tem, cara. Habilidade. Equipamento. É. Onde é que eu upo mesmo? Aqui, né, mano? Porque eu não upo o herói. Eu upo o local que ele fica. Então vamos upar agora. Aumento de nível. Botei pro nível 19. Tá. Ruptura do nível aqui, ó. Pra 20, ó. Eu não sei o que eu tô fazendo, não, mas eu tô indo. Eu tô indo. Pronto. Agora, vamos jogar um pouco. Não, peraí, deixa eu... Não, vamos jogar. Agora eu vou aqui em... Aventura... É assim que a gente vai, que vai subindo a torre, né, rapaziada?
Vamos lá, então. Aventura. Agora eu vou tirar, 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 tirar. Ban. Tanker. E acabou meu time, cara. A realidade é essa. Vou botar quem quer. Vou botar a galera aqui, velho. Vou botar um de luz aqui, ó. Pô. Pronto, é isso. É isso. Vamos entrar em combate. Foi, velho. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Pronto. Cara, eu acho que eu vou ficar na conta, tá ligado? Acho que eu vou ficar na conta. Eu sei. Pô, Caio, você já foi melhor. Eu vou ficar de. Ó, o Ban, ó, o Ban carregando algo ali, ó, o Ban. O que é que eu fiz? Dali, Ban. Caralho. Então é isso, né? Da hora a animação. Dá pra desativar também a animação pra ser mais rápido, tá? Dá pra desativar. O que é isso aqui? O que é isso? Eu pensei que tinha, né? Subiu de nível. Não entendi. Dito isso, vamos embora. Fico contente. Fico contente de ter dois ban, né? E um ban, não sei o que eu faço com ele. Dito isso, Ah, a gameplay é essa. Dá pra desativar aqui as animações, ó. Obrigado. Dá pra desativar tudo pra ser mais rápido. Provavelmente, se você estiver querendo rushar o jogo, você vai jogar dessa forma aí. Então é isso. A gameplay é automático, cara. Eu vou ficar rushando aqui. E live amanhã eu vou estar giga, né, velho? Vou estar giga já. Já é foda. É isso. Tamo junto, rapaziada. Fiquem com Deus. Provavelmente eu vou cachar aqueles 4,90. Né? Na real, eu vou cachar agora. Só pra, tá ligado? Trazer pra vocês aí o sentimento, né, cara? Deixa eu. Pera aí, ó. Eu liberei alguma coisa aqui. Ato 1. Calma, calma, cara. Eu vou. Aqui, ó. Primeira compra. Ó, comprar. Aí eu comprei esse 4,90. Quanto é o passe da temporada? Quanto que será? Será que dá pra comprar esse passe? Cara, dá pra comprar o passe sem ser por dinheiro? Não sei. Cara, o passe dá 56 tiros. É um passe aí, né? Realmente. E várias coisas também, né? Na real, é mais do que 56 tiros que tem. Ok. Dito isso, eu vou comprar o pack de 5 conto, tá ligado? Vou comprar o pack de 5 conto aqui, semanal. Cadê? Só quero comprar o pack de 5 conto, cara. Não quero ser pay to win nesse jogo, não. Tá, vamos lá, então. Eu vou, ó. Vou comprar aqui. Vai, rapaz. Tá. O que é que isso dá? Eu vou poder selecionar aqui. Ah, tá. Eu vou comprar então o jacaré, cara, nesse baú. Eita, vincule sua conta. É real, vou vincular aqui minha conta no Google. Também vou aproveitar, né, pra já que vou encaixar. Eu não vou dar reroll, rapaziada, eu sei. Se eu desse reroll, pô, tá tranquilo. Vinculei e agora eu vou comprar R$ 4,90. Comprei, tá ligado? Comprei. Se der merda, eu dou reembolso. Pronto. Então aí, agora eu sou oficialmente um. O que é isso? 89? Não, sai fora. Os itens comprados, recebidos, vamos lá então. Ó. Pronto. Receber. Recebi os itens. Agora eu vou aqui e eu acho, né? O jogo me deu a. O jogo vai me dar agora essa anã DPS aí, tá ligado? Inclusive, ela não tá aqui no. Na tier list que eu tô vendo, cara. Não tá, não. Papo reto. Interessante. Dito isso, tá ela aí, né? Eu nem li, né, o que ela faz. Eu só comprei aqui porque amanhã e depois de amanhã eu ganho 20 e 20 tiros. 10 e 10 tiros. Aí é um entretenimentozinho pra live, né? E o rush no servidor, papo reto. Então é isso, rapaziada. Vamos. Já que, assim, né? Deixa eu ver se eu tenho condição de dar mais uma bala, só pra. Eu cachei, né? Vai ver quando o cara caixa ganha. São 3 mil gemas pra summonar, né? Não acho que eu tenho, não, como, rapaziada. A realidade é essa.
Aqui eu vou ganhar 20 tiros quando completar as missões. Aqui deve ser configuração. O que é isso? 1 hora. 2 horas. Ah, é. Não, não quero não. Spoilers. Aqui deve ser local para farmar o PVE, né? Ah, não, grato. Aqui assim, ó. Entendi. Ah, bem tranquilo, né? Bem de boa. Será que tem como summonar de um por um sem ser prejudicado? Vamos lá. É, onde que summona? Rapaz, não é possível que eu me... Companheiro de equipe. Olha aqui, ó. Os companheiros, o Codice. Olha as coisas. 100 gemas, né? Cada um dá. Tá aí. Aqui são os melhores do jogo. Esse cara, o povo diz que ele é extremamente roubado. É, essa mulher, gata, né? Esse cara aqui. Esse guerreiro. Vai, mulher. Isso aí. Essa anã. Esse caralho. E acabou. Então, esses são os roubados, assim, muito roubados. Né? Os SSR+. E aqui são os que eu possuo no momento. Aqui, invocar. Central de controle, invocar. Eu tenho um ticket de invocação. Deixa eu ver como funciona. Tem banner? Não tem, né? Não tem banner. É isso aqui só. Aqui. Deve ser um ticket do iniciante, né? Eu acho. Aqui tem a probabilidade, tá? 0,033 de catar com SSR+. De resto, eu tenho uma chancezinha maior aqui, tá vendo? E o cara que tá com buff, 1,8. É, realmente é bem alto até. Então vamos lá. Vou summonar aqui um. E vamos botar o time em campo. Deu merda já. E agora eu vou botar o time em campo. Pra vocês verem como ficou meu time. Lobby. Aventura. Um set. Vou tirar aqui. Eita, eita! Tô esquecendo de algo, hein? Minha boa. Olha aqui. O nosso caranguejo, cara. Caranguejo não, cara. Jacaré. Cara, jacaré com caranguejo. Esse cara é um tanque bem forte, mano. É um tanque bem forte. Peguei. Posso estar fazendo uma merda, tá ligado? Mas é isso aí. Agora sim. Agora ele e o Ban. Agora a gente tá quente, tá ligado? Vou em lobby. Aventura. Um set. Vou tirar esse cara, vou botar o guerreiro, fazer assim. E eu penso até em. Posso tirar essa mulher aqui? Não sei, hein? Vou tirar essa tanker aqui. Eu vou colocar essa aqui só para testar, para ver como ela é. Pronto. Vamos lá. Vamos ver em ação. Eu acho que tá muito fácil aí no PvE, então a gente vai ver muita coisa. Mas vale a pena, né? Vale a pena. Eu vou pesquisar no vídeo da tier list também se tem os códigos, cara. Porque se tiver, a gente já faz a boa. Tá aqui, eu vou deixar a animação. Ok. Ó, o jacaré ficou puto ali. Beber café e solta o poder de ar. Cara, lembrei agora. Esse cara. Ele tá na temporada 1 que a gente viu, né? Eu lembro dele. E é reptiliano ali, né? Então é isso. Interessante, cara. Da hora. Eu vou quitar agora, rapaziada. E vou pesquisar pra ver se tem tier list, a tier list direitinho. E pra ver se tem os códigos, tá? Enquanto isso, eu vou rushando aqui. Valeu, tamo junto.